Olá meninas, estamos iniciando hoje um novo projeto aqui em nosso canal esse aqui é o SPA em crochê cuidados para sua pele nós vamos trabalhar aqui três peças diferentes aqui para os seus cuidados com a pele todas produzidas com barbante número 6 e a nossa agulha de trabalho é a número 3,5 nós vamos aprender a fazer... A luva para o banho. Essa luva tem 27 centímetros aqui de comprimento por 12 centímetros aqui de largura. Você vai colocar assim na sua mão para a hora do banho. Ela é super confortável, tenho certeza que vocês vão gostar muito. Tem uma alcinha aqui para pendurar. E para fazer a luva, você precisa de 50 gramas da primeira cor. E 9 gramas aqui para a segunda cor para a esponja esfoliante do rosto, ela tem aqui 10 centímetros, você precisa de 14 gramas aqui da primeira cor e mais 2 gramas e 10 gramas para produzir aqui a segunda cor. Ela tem um alcinho aqui atrás para facilitar para você fazer a esfoliação. Trabalhei aqui com as cores invertidas para você ver, você pode fazer várias esponjinhas como essa. E a bucha vai ter aqui 12 centímetros de largura, por 7 centímetros aqui, porque temos a alça. Aqui para pendurar a bucha. Trabalhei aqui também com duas cores diferentes, para você poder ver. Eu fiz o meu kit com as cores rosa e o barbante natural, mas na sua casa, você vai trabalhar com a cor da sua preferência. Nessa primeira videoaula, nós vamos trabalhar a luva para o banho. Ok? Antes de começarmos, eu quero convidar você para se inscrever em nosso canal, clique no sininho das notificações para que você fique sempre por dentro de todas as novidades que vão aparecendo por aqui. E também nos ajude a divulgar o nosso trabalho curtindo as nossas videoaulas e compartilhando em suas redes sociais. Certinho? Então vamos Nós começar? Vamos começar trabalhando com o barbante número 6 e a minha agulha de trabalho é a número 3 e meio. Eu começo fazendo um círculo mágico, conduzo o fio aqui por dentro, vou subir duas correntes e vou trabalhar aqui dentro do círculo. Doze pontos altos feito aqui os doze pontos altos, eu pego o fio do círculo, puxo para ele se fechar, venho aqui no primeiro ponto alto, não vou fechar na corrente, sim no ponto alto. E faço aqui um ponto baixíssimo. E você tem a primeira carreira pronta. Para fazer a segunda carreira, eu vou subir duas correntes. Nesse mesmo ponto de base, vou fazer dois pontos altos. Passo pro próximo ponto de base e também faço dois pontos altos. E vou trabalhar dois pontos altos em cada ponto que tenho na base. Finalizada aqui a carreira, eu vou fechar com um ponto baixíssimo nesse primeiro ponto alto que iniciei. Não fecho na corrente, sim no ponto alto. E tenho aqui um total de 24 pontos altos. Trabalhamos dois pontos altos em cada ponto de base. Para fazer a próxima carreira, agora vamos para a terceira carreira. Eu vou fazer duas correntes nesse primeiro ponto de base, aqui nesse mesmo espaço. Faço dois pontos altos. No próximo ponto de base, faço apenas um ponto alto. No próximo, faço dois pontos altos. No próximo, apenas um ponto alto. E vou repetir essa mesma sequência em toda a carreira. No próximo, são dois pontos altos. No próximo, um ponto alto. Depois, dois pontos altos. Depois, um ponto alto. Até finalizar a carreira. Já finalizando a carreira, eu fiz aqui o último ponto alto, agora venho e prendo com um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto alto que iniciei. Não vou fechar na corrente, sim no ponto alto. Antes de continuarmos, eu vou vir aqui nesse fio que sobrou do círculo mágico, vou arrematá-lo. Então, vou dividir o meu fio aqui em duas partes. Alongar um pouco a laçada para não desmanchar. Pego aqui um dos fios, passo aqui por um nozinho de base na lateral do fio, passo aqui por dentro e agora vou fazer três nós. Faço o primeiro sem repuxar o ponto de base e faço outros dois bem firmes. Fez aqui os nozinhos. Agora eu já posso arrematar esse fio. Volto aqui pro meu trabalho. Eu tenho aqui um total de 36 pontos e finalizamos a terceira Para começar a quarta carreira, nós vamos fazer duas correntes para subir. E vou trabalhar aqui nesse primeiro ponto de base, um ponto alto. Agora vou fazer um ponto alto para cada ponto que tenho na base. Nós não vamos fazer nenhum aumento, apenas um ponto alto em cada ponto de base. Então, além dessa carreira que iniciamos, eu faço mais cinco carreiras, sempre com um ponto para cada ponto de base. E volto trabalhando com você. Trabalhada aqui a minha sequência de carreiras, eu tenho até agora aqui nove carreiras. Nós trabalhamos as primeiras três carreiras, fazendo aumento, e depois trabalhamos mais seis carreiras com um ponto para cada ponto de base. Para fazermos agora a carreira 10, eu vou começar fazendo sete correntes: uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Viro aqui para a parte de trás e vou contar aqui os pontos: um, dois, três, quatro, cinco. Nesse quinto ponto, eu vou prender com um ponto baixíssimo. E vou voltar aqui para parte da frente. Vou fazer duas correntes para subir o ponto, o fio, e vou trabalhar aqui nessa primeira corrente. Pego aqui sempre a alcinha de trás. Vou fazer um ponto alto. Na próxima corrente também faço um ponto alto. Na próxima corrente faço um ponto alto. E agora nas próximas duas eu vou fazer uma diminuição. Então passo para a próxima corrente, faço um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, a outra eu deixo na agulha. Vou na próxima corrente, faço Outro ponto alto fechando apenas a primeira laçada, fico com três laçadas na agulha. Faço mais um e fecho todos juntos. Agora vou passar para a próxima corrente. Faço um ponto alto, e na próxima, faço outro ponto alto. Passo agora aqui para os pontos de base. Nesse próximo ponto, faço um ponto alto. Então já tenho aqui novamente uma sequência de três pontos altos. Nós fizemos três pontos. Fizemos depois uma diminuição. Agora fizemos mais três pontos. Agora eu faço outra diminuição. Passo para o próximo ponto. Faço ponto alto fechando apenas a primeira laçada, pra, passo para o próximo, faço outro ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais uma, fecho todos juntos. Fiz a diminuição, agora eu volto a fazer três pontos altos, um em cada ponto de base. Agora já faço outra diminuição. No próximo ponto, faço ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. No próximo, outro ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Ficam três laçadas, faço mais uma, fecho todos juntos. E volto a fazer agora três pontos altos, um em cada ponto de base. Depois já faço outra diminuição. Depois, três pontos altos, outra diminuição até finalizarmos aqui a carreira. Já finalizando a carreira, vou fazendo aqui agora a última diminuição. Vou pegar aqui nesse ponto aqui, onde eu tenho a alcinha da corrente. Faço aqui a última diminuição. E venho no primeiro ponto alto que iniciamos. Não vou fechar na corrente, sim. No ponto alto, e fecho com um ponto baixíssimo, ficando dessa forma. No final, você vai ter aqui 32 pontos. Esse espaço que colocamos aqui é onde depois você vai colocar aqui o seu polegar, certinho. Agora nós vamos fazer duas correntes e vou trabalhar aqui nesse primeiro ponto faço um ponto alto e vou fazer um ponto alto para cada ponto que tenho na base. Vou acertar aqui que meu ponto embolou. Aqui. Você vai fazer um ponto alto em cada ponto de base até finalizarmos a carreira. Já finalizando a carreira, vou fazendo aqui o último ponto alto e fecho com um ponto baixíssimo nesse primeiro ponto alto que iniciamos. E você continua aqui com os 32 pontos na base. Aqui eu vou cortar o fio, retiro aqui a sobra da laçada, passo a sobra aqui por dentro, pego aqui a minha agulha, no mesmo ponto de base, puxo o fio aqui por dentro, divido esse fio aqui em duas partes. Vou pegar um do, das partes, passo aqui por um nozinho de base e faço a sequência dos três nós. E agora é só você cortar aqui a sobra. E agora nós vamos trabalhar aqui com a nossa segunda cor. Agora vou trabalhar aqui com barbante natural. Faço duas laçadas na agulha. Venho aqui nesse mesmo ponto onde nós finalizamos a outra carreira. Aqui no ponto alto, faço aqui um ponto alto. E vou fazer um ponto alto em cada ponto que tenho na base. Até nós finalizarmos a carreira, já finalizando a carreira, vou fazendo aqui o último ponto alto e vou prender com um ponto baixíssimo nesse primeiro ponto alto que iniciamos. E agora vou fazer aqui uma segunda carreira com o barbante natural. Então vou subir duas correntes nesse mesmo ponto de base. Faço um ponto alto e vou trabalhar um ponto alto em cada ponto que tenho na base até o final da carreira. Já finalizando a carreira, vou fazendo aqui o último ponto alto e vou prender com um ponto baixíssimo. Nesse primeiro ponto alto que iniciei, aqui eu vou cortar o fio, retiro aqui a sobra da laçada, venho no mesmo ponto de base, passo a agulha aqui de trás para frente, puxo a sobra aqui para trás. Aqui atrás você tem duas sobras, então vou pegar essa sobra aqui de cima, passar aqui em um nozinho do ponto de base, faço a mesma sobra em outro nozinho para aproximar aqui daquela primeira sobra que temos com a sobra agora do lado da outra eu vou fazer aqui a sequência dos três nós lembrando de que o primeiro nó tem que ficar firme mas sem repuxar o ponto de base e faço outros dois bem firmes feito isso eu corto aqui a sobra E vamos agora aqui para a última, a última carreira, voltando a trabalhar com fio rosa. Vou prender o fio aqui na agulha, venho aqui nesse mesmo ponto que finalizamos e vou fazer aqui um ponto baixo. Vou trabalhar mais quatro pontos baixos. Um em cada ponto de base agora, vou subir aqui 25 correntes: uma, duas, três, três, quatro, vinte quatro e vinte correntes. Volto aqui no mesmo ponto de base e vou fazer um ponto baixo. Aqui nós temos a alça da nossa da nossa luva para você pendurar aqui no seu banheiro. Certinho? Agora vou trabalhar um ponto baixo em cada ponto que tem na base. Até nós finalizarmos aqui a nossa carreira. Quando eu finalizar a carreira, eu vou finalizar com um ponto baixíssimo aqui nesse primeiro ponto baixo que iniciamos corto o fio, puxo ele aqui para trás e arremato. Então volto com você já te mostrando essa carreira finalizada. Depois de finalizada, a nossa luva ficou dessa forma. Esse espaço aqui você vai colocar o seu polegar para apoiar melhor aqui, para você trabalhar a sua luva aqui no banho. Depois de pronta, ela tem 27 centímetros aqui. No comprimento e 12 centímetros aqui na largura, certinho, meninas? Então, finalizamos aqui a primeira videoaula do nosso kit spa com crochê. Na nossa próxima videoaula, nós vamos trabalhar a esponja esfoliante para o rosto, ok? Então, nos vemos na nossa próxima videoaula. Beijinhos e até mais!